esta puta pessoa safada. Eu briguei, estava fora de mim. Como você, você, como vou deixar você? Se eu te amo, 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 amo. Por onde você ia andar nesta hora? Eu juro que pago o preço também. Meu Deus, eu mandei meu amor embora. Ah, amor, meu amor, eu amo você.